Olá, e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a Tropico 6 aqui no canal do Aka, mais pra ter vocês comigo. Jogo que faz muito tempo também que eu não trago aqui pro canal, mas já que a gente tá nessa pegada de Colony Management, cara, nada melhor do que jogar Tropico aqui com vocês, né, galera? Então vambora pra jogatina que eu já vou explicar pra vocês aqui como que vai funcionar. Galera, vamos lá, o que acontece? Tropico 6 lançou algumas DLCs. Eu não cubro o jogo desde a penúltima, talvez, desde a antepenúltima DLCs, eu já estou atrasado aqui, 3 DLCs na verdade. Só que nós vamos jogar agora, não com a última DLC, porque eu ainda não ganhei ela, mas eu quero muito jogar aqui pra vocês. Eu tava dando uma olhada no Quill 18, daí acabou que o Voice também começou uma série, e isso deu uma inspirada aqui pra gente jogar um pouquinho do jogo. Lembrando que eu não sou um especialista em Tropico 6, então todas as dicas serão muito bem-vindas aí nos comentários, tá, pessoal? Então, se você é fã de Tropico 6, sabe como jogar, tá vendo eu fazendo alguma bobagem aqui, ou tá vendo eu deixar de fazer alguma coisa que é muito boa, cara, deixa aí nos comentários que vai ajudar demais, tudo bem? Vamos começar um novo jogo aqui, eu quero jogar no modo Sandbox. Aqui eu já estou com a configuração que eu realmente já gostei dela. Vou deixar a configuração dessa maneira aí. Eu coloquei a semente 101 aqui pra ficar mais fácil pra vocês criarem exatamente o mesmo mapa que eu vou criar aqui. A configuração tá aí na tela pra vocês, deem uma olhada, eu acho que vai ser bem interessante. A gente poderia começar com menos dinheiro, né? 50 mil é muita grana, na real. Vamos começar com 50 mil mesmo, vai? Tudo bem, eu vou deixar essa configuração aí mesmo. Vamos começar o mapa e let's go! Ok, começamos. Deixa eu pausar aqui um pouquinho. Olha que ilha maravilhosa, galera. Cara, pior que a ilha ficou muito legal, assim. Eu tenho uma zona de plana aqui, né? Meio que no nível do mar, bem interessante aqui. Eu tenho essa outra ilha aqui, eu tenho essa parte aqui. Fora que eu tenho alguns esquemas turísticos aqui perto de onde nós estamos. Olha que legal, cara. Dá pra fazer muita coisa, que eu já vejo muita coisa acontecendo aqui, tá? Galera, é o seguinte, o que eu quero fazer? A primeira coisa, deixa eu dar uma leve estudada no mapa. Na verdade, antes, deixa eu explicar mais ou menos pra quem não conhece o Tropico, de alguma maneira, né? Você participa do canal, vê jogos de gerenciamento e não conhece o Tropico. Eu acho que é bem difícil isso, mas vamos lá. Primeiro, Tropico, ele é um jogo baseado meio ali que na ditadura cubana, vamos dizer assim. A ideia é que você se torne o El Presidente, assim como é o presidente de Cuba, mas aqui é o presidente del Tropico, tá? E existe uma sátira muito grande em todas as lutas de grandes poderes e tudo mais. E o mais legal do jogo é que o jogo ele se baseia em eras. Nesse momento aqui, nós estamos na era colonial, salvo engano. Então nós somos meio que uma ilha colonizada aqui. Então nós estamos sobrevivendo e a serviço da coroa. Mas daqui a pouco nós vamos fazer uma revolução, nos tornarmos independentes. Isso não é obrigatório, é uma das maneiras de jogar, tudo bem? Nos tornarmos independentes. E daí, de repente, nós vamos nos tornar aqui um imperador, sei lá, um rei. Enfim, qualquer coisa aqui da nossa ilha. E a grande coisa que o Tropico tem é o seguinte, pessoal. Você pode levar tudo, as suas decisões, o seu modelo de economia e tudo mais da sua ilha para um lado mais capitalista, ou você pode levar para um lado mais socialista. É muito interessante como que dá para brincar com isso e como que o jogo é cheio de sátira para isso, galera. Vocês vão ver, é muito legal mesmo, tá? Nesse início nós temos algumas ruas, algumas outras tranqueiras aqui. As ruas, sinceramente, não servem para nada nesse período que nós estamos, porque ela só vai, de fato, servir quando nós tivermos ali carros e coisas desse tipo que precisarem de fato transitar pelas ruas. Por enquanto, as pessoas vão a pé ou vão no máximo com a carrocinha e eles meio que podem trafegar para qualquer lugar. E o mais legal é o seguinte, pessoal. Nós estamos aqui com um palácio, tá? Isso aqui é o lugar onde, em teoria, nós moramos. Nós temos alguns empregados aqui que vão trabalhar como guarda e tudo mais. Então, isso aqui é a nossa cidade. Esses acampamentos aqui, essas casinhas aqui ao redor, são casinhas ali pra população mesmo da nossa ilha. Nossa ilha agora conta com 75 de população, se vocês olharem aqui no canto superior esquerdo. E nós temos nesse momento algumas construções aqui que vão servir como base. Deixa eu explicar elas aqui rapidamente pra vocês. Primeiro nós temos a construtora, que é literalmente responsável por construir as nossas coisas. Nós temos também a transportadora, que pega recurso de um lado e transporta pro outro. Esse cara aqui é muito importante pra gente, sem ele nós não vamos conseguir fazer nada, basicamente. Aqui nós temos um rancho que vai produzir um pouquinho de comida pra nós, tá? Então, esse cara aqui, ele consegue produzir um pouquinho de comida pra gente. Deixa eu ver se tem, dá pra ver aqui, não dá. Enfim, ele consegue produzir. Dá pra mudar um recurso aqui, né? A gente tá produzindo gado nesse momento, que produz carne e peles. Basicamente isso, nós poderíamos trocar pra outras coisas, mas isso aqui pra gente já tá ótimo. A gente realmente precisa dessa carne aí pra alimentar a nossa população. E básica, e outra coisa, essas casinhas aqui, pessoal, são casinhas da classe média, tá? A classe média, ela faz esses casebres aqui pra elas viverem. E aqui eu tenho um alojamento
alojamento, nesse lugar de alojamento aqui, onde o pessoal mais pobre também consegue morar, mas é uma moradia melhor do que esses barracos aqui que eles formam sozinho. Todas as coisas aqui são construídas, essas coisas aqui eles formam sozinho, e é assim que funciona. Além disso, nós temos aqui também um porto. Esse porto aqui ele vai servir como importação e exportação de coisas. Inclusive, ele tá reclamando que nós não temos uma ligação por estrada para ele, e realmente a ligação por estrada para ele é importante, dado que nós vamos exportar coisas aqui, né? Vamos lá, pessoal, deixa eu trazer essa estrada para cá. Até aqui, eu acho. E não gostei. Tá, eu realmente não gostei. Deixa eu arrumar isso aqui, pessoal. Pronto, estrada arrumada. Arrumei ela aqui, então tá maravilhoso. E agora, pessoal, nós vamos começar a meio que descobrir o que que nós temos de recurso aqui na nossa ilha, pra saber como que nós vamos planejar nossa economia aqui mesmo, tá? Até porque, nesse início, nós meio que estamos subservientes à coroa, como eu já disse pra vocês. E isso é bem importante da gente ter em mente. Mas antes da gente começar, eu gostaria de convidar a participar do meu canal de programação. O link tá aí na descrição, tá? Se você quer dar seus primeiros passos, cara, tem uma série maravilhosa aqui pra iniciantes em programação, mas também tem muito conteúdo avançado. Essa semana é Masterclass aqui, onde eu ensinei a construir uma aplicação completa, full stack, e muitas outras coisas aqui, discussões sobre coisas muito mais avançadas aqui pra vocês. Agora, pra você que realmente quer se tornar um profissional da área, dá uma olhadinha aí no meu curso do Zero Programador, que é um curso onde eu consegui reunir toda a base da programação, aquela parte que é realmente muito importante que você saiba, junto com aquele conhecimento mais técnico, conhecimento de frameworks e outras coisas que você vai precisar para trabalhar no mercado de trabalho. Eu reuni tudo isso, vários anos aqui de experiência, pessoal. Trabalho com programação desde 2004, tem muito tempo. Sou doutor pela Universidade de São Paulo, sou professor na Universidade Federal, enfim, tem uma longa trajetória aí para vocês, e eu consegui reunir tudo isso e colocar nesse curso. Realmente coloquei minha alma aqui, pessoal. E o mais legal é que o seguinte, apesar de nós estarmos com a lista de espera aqui aberta, estamos com as matrículas fechadas, o que que acontece? Nesse final de ano nós vamos ter uma turma especial, e essa turma especial vai poder contar com diversas coisas. Então se inscreve na lista de espera aí se você tem interesse, para ser avisado quanto antes. E fica muito ligado, tanto você que está na lista de espera quanto você que acompanha o canal, porque eu vou te ensinar a construir essa aplicação aqui. Isso aqui também é uma aplicação full stack, pessoal, que é o Z, imita aqui o que é o Twitter pra gente, né? O que é o X. E a ideia é literalmente uma rede social onde você consegue seguir pessoas, consegue deixar de seguir pessoas, consegue postar novidades e coisas desse tipo, e as pessoas vão receber e tudo mais. Vai funcionar bem parecido aqui como é uma rede social, um pouco mais simplificada, com escopo mais fechado, mas a ideia é essa, tá certo, pessoal? Dá uma olhadinha porque realmente vale a pena, tudo bem? Vamos lá, pessoal, vamos continuar aqui. E deixa eu olhar aqui rapidamente o que que vale a pena, tá? Só pra mostrar pra vocês como que eu vou fazer isso, porque daí eu vou fazer um corte. É o seguinte, eu vou vir aqui na parte de comida e recurso, e eu vou ver o que que nós temos de comida e recurso aqui. Por exemplo, eu vou vir aqui na parte de plantação. Repara que nós temos diversos tipos de plantação aqui que nós podemos ter. Só que não é todo lugar que é verdinho assim, tá vendo, pessoal? Só alguns lugares que são verdinhos, ou seja, só alguns lugares que são muito efetivos pra produzir determinado tipo de coisa. Por exemplo, milho. Eu tenho uma boa produção de milho nessa região aqui, mas eu não tenho uma boa produção de milho aqui, né? Tanto que a eficiência aqui é 9%, a eficiência aqui já é 77%, e se fosse aqui nesse lugar, a eficiência já seria 95%, tá vendo, galera? Então, é isso que eu vou dar uma olhada para justamente programar quais tipos de plantação que nós vamos ter aqui no início, dado que plantação é uma das maneiras mais fáceis de se conseguir coisas aqui, tá, pessoal, nesse início. Então, já volto com vocês, me dá um segundo. Vamos lá, pessoal. Fiz algumas coisas aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Nós temos aqui uma plantação. Isso aqui vai ser plantação de milho. Isso é muito bom pra abastecer mesmo a nossa cidade com comida aqui. Nós teremos essa plantação aqui, que vai ser uma plantação de tabaco. Muito interessante pra exportar nesse início. Muito bom mesmo. Aqui nós teremos também uma plantação de abacaxi. Então, milho, abacaxi, um pouquinho de carne. Por enquanto tá tranquilo aqui em questão de comida pra gente. E desse lado aqui, pessoal, eu descobri aqui alguma... Opa, tá errado. Não, não é milho que eu quero. Opa, pessoal, fiz caquinha aqui, tá? Vamos demolir isso aqui, porque não era... Deixa eu até olhar, que às vezes eu tava olhando errado. Eu gostaria de plantação de açúcar. Ah, açúcar, na verdade, é aqui embaixo. Milho é bem interessante aqui, mas açúcar... Vou colocar algumas plantações de açúcar aqui nessa região. Eu acho que aqui eu tenho 97%. Até um pouco mais, 88%. Tá, vamos com açúcar aqui. E um pouco mais de açúcar aqui. Eventualmente daria até pra colocar um pouco mais aqui. Eu não acho que vale a pena por enquanto. Tudo bem? Tranquilo, ok. Então vamos com essa plantação de açúcar. Tem bastante milho ali. Tá ótimo, eu não vou demolir isso não. É bastante coisa, mas vai dar bom. Deixa eu trazer esses caras aqui pra cá.
Adoraria trazer esses caras pra cá também. Perfeito. Adoraria ainda trazer esses caras. Não quero ali. Tudo bem, whatever. Pode vir pra cá. Perfeito. Não vou ficar brigando com essas estradas aí, não. Legal. Aqui também eu vou fazer a mesma coisa. Passar estrada até aqui em cima. Perfeito. E daqui até aqui. Tá ótimo. Então temos as estradas conectadas aqui. E por último, pessoal, e não menos importante, eu tenho a nossa mina aqui. Deixa eu demolir isso aqui, porque não ficou legal. Demolir isso aqui. Perfeito. Vamos agora passar até aqui. Maravilhoso. E daqui eu quero conectar pra cá. Perfeito, ok. Então, isso aqui nós temos uma conexão aqui com a mina, né? A galera vai trabalhar nessa mina aqui. Essa mina aqui, pessoal, é uma mina de ouro mesmo. Deixa eu até mostrar isso pra vocês. Nós temos aqui bastante produção de alguns minérios. E aqui, bem nesse lugar, nós temos uma mina de ouro. Que está bem no lugar onde nós começamos. Então, why not, né? Vamos começar com isso aí. Não tem simplesmente por que não fazer isso. Deixa eu aumentar um pouquinho a velocidade aqui. Seria interessante e importante pra gente também fazermos algumas casas aqui pra galera. Deixa eu até procurar aqui, que eu não me lembro onde fica. Depósito aqui, residencial. Nós temos residência de campo, nós temos alojamento e temos mansão. Vamos fazer algumas residências. Na verdade, eu vou fazer mais um alojamento. Vou fazer mais um alojamento que vai fazer sentido aqui pra gente, tá? Deixa... O que você não quer aumentar aqui o zoom? Obrigado. Deixa eu pensar onde a gente vai colocar esse alojamento, pessoal. Aqui dentro não cabe mais, né? Seria interessante, talvez... Vamos botar um alojamento aqui. E mais um alojamento. Quantas pessoas cabem no alojamento? Confesso que eu não me lembro. Vamos olhar aqui. Alojamento cabe cabem 6 pessoas. Então, mais 6 pessoas aqui. Eu vou construir mais um alojamento. Custa 1.200. Acho que isso tá ok. A gente consegue lidar com isso aqui. E mais um alojamento. Perfeito. E agora eu vou construir casas normais. Cadê? Casa de campo. Exato. Vou construir algumas aqui. Cabe de duas em duas, cabe, maravilhoso. Vou fazer várias casas aqui pra galera. E eu vou criar aqui uma zona pra galera ficar, né, mais centralizada. Por enquanto, tá bem sossegado. Então a gente tem uma população de 77. Temos aquilo ali, daqui a pouco nós vamos começar a ter missões aqui pra exportação e coisas desse tipo. Então nós já temos aqui a nossa plantação agora, ó. Essa plantação de tabaco, ela não vai render tanto que ela tá aqui na beirada, cortado um pedaço aqui, mas vai render alguma coisa. Tem essa plantação aqui de abacaxi e essa plantação aqui de milho, tá? Essas duas plantações aqui eu tenho uma certa esperança com elas aqui. Eu quero que elas trabalhem de uma certa... funcionem de uma certa maneira aqui. Ah, coisa importante, pessoal. Eu quero, right away, trocar isso aqui de monocultura para multicultura, tudo bem? Multicultura derruba demais o valor, a eficiência do lugar. Só que, em compensação, ela vai aumentar... ela não vai drenar a fertilidade desse lugar. Demanda revolucionária. O pessoal tá pedindo aqui pra que eu faça o quê? Tem uma baía pirata. Tá bom. A gente vai aceitar. Isso aqui é uma missão dos revolucionários. Lembra? Nesse início, pessoal, é revolucionários versus coroa. Tudo bem? Então temos a primeira missão aqui que os revolucionários nos deram. E nós podemos ganhar alguma coisa dessas aqui. Mais imigrantes, mais dinheiro, enfim, coisas desse tipo. E o que eu vou fazer é aceitar essa demanda deles aqui. E agora tem a coroa também me pedindo coisa. Eu construí acampamento florestal. Tudo bem, a gente pode fazer isso. Acampamento florestal vai permitir que a gente extraia madeira desse lugar, tá tudo bem. A gente pode usar essa madeira, inclusive, para uma indústria de móveis e coisas desse tipo mais pra frente. Isso aqui tá tudo maravilhoso. A gente tem a grana necessária para fazer isso. Cara, eu vou ficar apertando barra de espaço aqui o tempo inteiro. Mas vamos lá. Então, o que que eles querem que a gente faça? Vamos aqui na parte justamente de... não deveria ser infraestrutura? Daqui a pouco eu dou uma olhada. Mas vamos aqui na parte de recurso, porque eu tenho certeza que o acampamento florestal está aqui. Vamos ver onde esse cara poderia, de fato, ter uma... ele tem uma bela produção aqui. Exatamente do lado da mina, que não é uma ideia. Cara, eu gosto da ideia, na verdade. Poderia ser nessa região aqui também. Poderia ser aqui. Não dá nada. Poderia ser aqui, pertinho da cidade. Ele também tem uma bela produção aqui. Mas aqui eu gostei. Eu vou colocar aqui. Eu meio que gosto da ideia dele ali. Então, isso aí tá feito. E agora deixa eu achar a baía, que eu confesso que eu não me lembro qual é. Ah, pessoal, achei aqui. Tá na parte de invasões e exército. Ele pediu pra eu fazer a baía pirata, tá? Vamos fazer a baía pirata. Eu realmente acho que vale a pena. Onde seria legal pra gente fazer essa baía, pessoal? Deixa eu pensar aqui um pouquinho. Talvez aqui? Aqui eu acho que eu vou deixar os fortes. Vou deixar a baía pirata mais ou menos nessa região aqui, né? Talvez um pouco longe demais pra galera construir.
Talvez um pouco longe demais pra galera construir. Mas eu acho que tá ok. Ela cabe aqui? Na verdade, ela caberia aqui. Seria maravilhoso deixar ela aqui nessa ponta. Eu vou deixar ela aqui. E vamos simplesmente passar aqui a nossa estrada, tá? Você venha até aqui. E daqui a gente liga aqui assim. E tá ótimo, perfeito, ok. Então isso aqui já conectou essa baía pirata aqui, perfeito. Deixa isso aí acontecer. Uma das coisas que nós vamos precisar também, pessoal, antes que eu me esqueça, porque eu sempre me esqueço disso, é construir aqui o nosso forte, tá? O forte a gente vai ter que gastar uma grana com ele, mas nesse início aqui é importante pra gente ter dois fortes. Quero desbloquear isso aqui? Quero, vamos desbloquear o forte. Eu gostaria aqui de ter dois fortes nesse início. Talvez aqui perto do castelo. A gente não pode perder o palácio, tá? Se a gente perder o palácio, game over. É assim que funciona. Acho que eu vou colocar os dois fortes aqui nessa região exata. Na verdade, eu poderia colocar eles um pouco mais embaixo. Não seria uma ideia. Vou colocar aqui, porque ali eu vou colocar algum serviço. Acho que isso tá ok. Deixa esses caras aí e vamos despausar, tá? Então, isso aqui vai ser construído daqui a pouco. Nosso dinheiro já foi todo embora, né? Torramos a grana aqui. Mas daqui a pouco a gente vai começar a fazer dinheiro, porque pelo seguinte, pessoal. Nós vamos conseguir começar a exportar coisas que nós estamos produzindo aqui. Nesse momento, por exemplo, nós temos produzindo aqui justamente ouro, tudo bem? Waka, como que a gente olha a nossa produção? Deixa eu mostrar pra vocês. Nós vamos... Ah, inclusive aqui, ó, dá pra ver como que tá a questão de preço e tudo mais, ó. Carvão tá acima do preço, etc. Tem um monte de coisa aqui que tá acima do preço. E várias coisas aqui que estão abaixo do preço. Lembrando que isso aqui nós estamos com, justamente mandando coisas pro contrabandista. Aqui nós estaríamos mandando coisas pra coroa. A coroa sempre paga, costuma pagar mais barato do que qualquer outro. Vamos mandar ouro pra coroa. Eu sinceramente acho que não tem problema, certo? Pra gente fazer uma grana. Deixa eu ver quanto que a gente tá produzindo, pessoal. E pra ver o quanto que a gente tá produzindo, daria pra vir... Deixa eu achar. É aqui, pessoal. No almanac, eu venho justamente na parte de índice de recursos. Exatamente, ó. E aqui vai ter a nossa produção. Nós temos bastante milho, né? Então, milho aqui pra gente não é problema. Nós estamos produzindo um pouquinho de ouro aqui também, tá vendo? E daqui a pouco nós vamos começar a produzir toras também, que a gente precisa exportar. Pra, na verdade, primeiro construir o acampamento florestal e depois fazer qualquer outra coisa com essas madeiras. Só que de cara aqui, deixa eu abrir o almanac de novo. Vamos vir aqui justamente na parte de recursos. Nesse momento eu tenho bastante açúcar, abacaxi, milho, produzindo bastante dessas coisas. Tem um pouquinho de pele por conta do nosso rancho. O rancho ele produz carne e pele. Mas eu tenho ouro e o ouro eu não consigo fazer nada com ele a não ser exportar, tá? Então vamos abrir a tela de comércio aqui e deixa eu ver como que eu conseguiria justamente exportar ouro aqui. Eu consigo exportar ouro por um bom preço para os contrabandistas, tá vendo? O contrabandista ele pagaria bem aqui por 1000 unidades de ouro. 10% acima. Vocês pagariam 9000, vocês pagariam 9864, é isso? É, vocês pagariam 8964 na real. Em 1000 unidades. Seria 5% acima. Aqui eles pagam 10% acima. Só que a coroa fica brava, né? Tem isso. Aqui a coroa fica feliz. Tá, por enquanto vamos deixar a coroa feliz, já que eu tenho que estender meu mandato, então isso aqui é importante. Vamos assinar esse contrato aqui. Vamos exportar um pouco de ouro pra eles. Isso tá ok. Vai me trazer dinheiro e tudo mais. Então, a grana tá aqui. Nós temos o tempo de mandato aqui, tá, pessoal? Esse tempo de mandato nós temos porque, justamente, nós somos uma colônia, né? Então tem isso. O que eu apertei? Eu faço que eu não vi o que... Aqui eu apertei. Dinheiro suíço, tal, acampamento florestal. Tudo maravilhoso, deixa as coisas serem construídas aí que vai dar certo. Deixa eu colocar um pouco mais de prioridade exatamente aqui. Como que a gente fazia isso? Deixa eu me lembrar, pessoal. Tá escrito aqui gigantesco, né? Qual que é a prioridade daqui? Bom, a prioridade é alta, a gente tem que fazer isso aqui justamente pra cumprir a nossa missão. Bem como a prioridade dessa parada aqui também. Também é uma prioridade alta. Todo o restante você pode fazer depois, tá? É isso, vamos que vamos. Vamos pausar aqui e deixar esses caras trabalharem. Como a construção tá longe desses lugares, eles vão demorar um pouquinho mais para construir esses lugares, tá, pessoal? Isso é o esperado aqui. Mas vai dar certo. Tá chegando um naviozinho aqui no nosso porto. Geralmente, quando eles chegam, alguma coisa acontece. Ele trouxe grana e trouxe pessoas pra gente. Então veio grana e pessoas. Maravilhoso. Missão completa com o pessoal da coroa. E o que, que dá pra fazer aqui? Dá pra pegar mais dinheiro.
ou pegar para extensão de mandato aqui. Vamos estender o nosso mandato dessa vez. E a próxima vez a gente pode fazer outra coisa. Revolução feita também, a gente pode fazer um monte de coisa. Eu gosto muito de conseguir plantas aleatórias pra gente não ter que ficar pagando isso. Mas nós também poderíamos trazer mais pessoas pra nossa... pro trópico aqui, e seriam mais pessoas revolucionárias, que nos aproximariam mais da revolução, tá? Eu não quero pegar isso, vamos pegar a planta aleatória mesmo, que vale a pena, e eu ganho uma planta de circo. Vamos construir aqui, pessoal, pra começar a deixar a galera feliz. Deixa eu mostrar como que funciona isso pra vocês. Que é isso? Construir edifício residencial. Muitos estão dizendo barracos, tal, não sei o que. Tá, que pena, porque eu já construí alguns, né? Eu já construí alguns aqui. Deixa eu ver. Casa de campo. Casa de campo. Tá, tem mais dois edifícios aqui. Eu acho que então vai dar bom, né? Porque o edifício residencial é qualquer um desses caras, né? Exato. Então, nós vamos construir mais aqui. Tá tudo tranquilo por enquanto. Uma coisa que seria interessante fazer aqui, pessoal, é o seguinte. Vamos até mostrar isso aqui pra vocês. Se nós abrirmos o almanac aqui e viermos no povo, nós temos uma ideia de como que tá a felicidade, como que tá o nível de educação, como que tá tudo aqui, por exemplo, nível de educação da galera. Por enquanto, sem educação nenhuma tem isso, ensino médio tem 12 pessoas, etc, etc. Mas o mais importante aqui que eu queria mostrar é justamente esse nível de felicidade geral. E todo mundo, né, praticamente todo mundo aqui, 95 pessoas, está no nível baixo. O nível baixo, pessoal, eu confesso que eu não me lembro quanto que é. Esse cara aqui, vamos pegar uma pessoa aqui que não seja criança, esse adulto aqui, por exemplo. Vamos pegar ele aqui, e ele tem um nível de felicidade, exatamente isso que eu queria ver. Felicidade geral, ela tá nesse nível aqui, tá certo? Então nem está me aprovando, nem desaprovando, mas isso aqui não me ajuda pra fazer minha revolução. Pra fazer minha revolução, eu tenho que deixar essa galera feliz. E uma das maneiras bem importantes aqui de deixar essa galera feliz é construindo uma taverna, que dá um pouquinho de serviço pra galera, tudo bem? A qualidade do serviço é 32, não é das mais maravilhosas. Eu tenho um circo, né? Eu teria um circo, mas aqui eu preciso de pessoas com estudo pra trabalhar no circo, o que pode não ser exatamente interessante. Eu preciso só de uma. Qualidade de emprego é 45, qualidade de serviço é 20. Qualidade de serviço ele é muito ruim. Estou pensando aqui qual que seria interessante fazer. Seria o circo ou a taverna, pessoal? Vamos fazer uma taverninha, vai. Depois, qualquer coisa, a gente muda isso aqui um pouquinho. Eu vou fazer uma taverna. Vou fazer ela justamente aqui, pessoal. Meio que gosto da ideia de ter uma taverna nesse... Poderia ser aqui, vai. Poderia ser aqui. Vamos fazer uma taverna aqui. Isso aí já vai ajudar a galera a se divertir, ficar feliz e não se rebelar, principalmente, né? Só pensando, tem aprovação dos revolucionários, ó. Eu tenho que ter 60 caras me aprovando. Eu tenho 59 nesse momento. E eu tenho que ter uma porcentagem da população apoiando os revolucionários também. Eu só tenho 43 agora, eu preciso de 60. Então, isso aqui a gente vai fazer, vamos lá. Atende as exigências dos revolucionários, isso aumenta a posição dos revolucionários. Com isso, a aprovação das pessoas que apoiam a facção revolucionária. Suas exigências também podem ser recompensadas com imigrantes, etc. Igual eu disse pra vocês, né? Se a gente estivesse aceitando imigrantes aqui, talvez teria sido um pouquinho mais fácil, né? Mas por enquanto aqui tá ok. Vamos lá, pessoal. A galera tá montando barracos aqui perto, justamente que eles montam lugares pra eles morarem perto. Tem piratas atacando o trópico. What the hell? Cadê? Oh, God's sake. Por quê? Why? E por que que eu não vi isso? Véi do céu, tem pirata chegando aqui. Meu Deus. Como que tá os meus fortes? Tá ruim. Meu Deus. Prioridade alta. Esse cara aqui. Por favor, prioriza aquilo ali. A gente precisa dele. Será que vai dar tempo? Na real, eu vou até parar. Eu quero... Cadê? Cadê a parte que a gente consegue construir isso aqui? Aqui, construção rápida, vamos clicar aqui. Deixa a construção rápida aqui acontecer. Construiu. Contrata a galera aí, a gente precisa contratar a galera. E uma vez contratada a galera, a gente tem agora os soldadinhos. E tendo soldadinhos nos defendem, certo? Eu espero que sim. Tá, então vamos lá. Defender edifício, vocês estão atacando aonde aqui? Deus do céu. Enfrenta atacantes, na verdade. Vai lá, é isso que eu quero que vocês façam. Let's go. Por favor, vão. Isso, saiu o destaque aqui da galera. Vão lá. Não deixa eles destruírem aquilo ali. Eu não quero reconstruir, por favor. Ok? Tá acontecendo aquela briga emocionante entre as pessoas do trópico contra os piratas. Malditos piratas. Vão ser destruídos. Let's go. Come on. Cara, esse cara aqui é infinito, né? O cara não morre. Que é isso, velho? Ah, pronto. Foi derrotado.
Agora volta pra casa, por favor. Só que, obviamente, eu vou ter que reconstruir isso aqui. E aí? Ok, então demanda revolucionária. Chegou aqui mais 10 revolucionários. Eu preciso completar a incursão de saque. Não, velho. Isso é ruim. Isso é ruim. Vou pegar essa missão aqui, a gente vai tentar fazer. E você quer o quê? A exigência da coroa. Quer que a gente prenda trocando revolucionários e ter uma masmorra. Eu poderia descartar e deixar a coroa mais puta, né? Cara, isso aqui é muito ruim. Eu vou descartar. A coroa vai ficar puta. E aí? Nossa, foi difícil. Ok, vamos lá. Bom, galera, eu coloquei aqui a galera pra saquear banana, tá? Ah, por quê? Porque me pareceu o que seria mais fácil aqui. E eu preciso completar qualquer incursão. Então, eu sinceramente acho que essa incursão é uma das mais fáceis. Vai ser completada aqui em alguns meses. Mas deixa a galera justamente trabalhar nessa parada aqui, tá? Pronto, agora sim. Pontos de incursão necessário, 1.800. A gente tem menos 1.813. Ok. Ok. Espero que a gente consiga esses pontos aí. Let's go. O que aconteceu? Praga, sinto informar. Cruel, acabou de perturbar os mares. Tranquilos, etc. Toda a condição de todas as plantações diminui 40%. Tá bom, a gente quase não tem plantação. Tá tranquilo, né? Yay. Pessoal, tô olhando aqui também. O pessoal tá pagando muito caro em tabaco, tá vendo? Eu vou assinar esse contrato aqui. Você quer assinar esse contrato? Sim, vou assinar esse contrato e vou mandar... não era cacau. Oh, crap. Oh, crap. Eu estou importando. Não! Crap, crap, crap. Fiz bobagem, pessoal. Tudo bem. Ok, fiz alguns contratos aqui de comércio, tá, pessoal? Nós vamos exportar aqui algumas coisas agora. Justamente açúcar, tabaco... isso aqui eu queria cancelar, por favor. Se eu cancelar isso aqui, a galera vai ficar puta, né? Mas tudo bem, vou cancelar isso aqui, eu não preciso dele. Eu cancelo o cara errado? Não é possível, tá zoando. Bom, whatever. Nós temos agora um contrato de açúcar e tabaco pra vir, tudo bem? E nós temos aqui também rota comercial completa, a gente tem a rota comercial do ouro. Tem... a gente conseguiria exportar ouro? Não me parece. Deixa eu vir aqui e vir justamente aqui na parte de minerais. Nós, na verdade, só conseguiremos importar ouro. Ok. Então, deixa pra lá. Deixa essa coisa aqui acontecer. Deixa a galera chegar. Eu preciso de mais revolucionários do meu lado. Essa é a grande verdade. Ok? Coroa exigindo alguma coisa. O que você quer? Estender o mandato? Você quer que a gente construa um coturme? Pode ser. Vamos aceitar isso aqui. Não é tão difícil assim construir um coturme, na verdade. Para construir um coturme, nós vamos vir aqui na parte de indústria, salvo engano, né? Vamos pegar um coturme. Coturme, salvo engano, transforma a pele em couro. Couro é um produto muito mais valioso. É basicamente isso. O problema, deixa eu até olhar, porque eu acho que coturme ele causa poluição, né? Exato. Ele causa um pouquinho de poluição, então não é o ideal colocar ele lá em cima. Vou colocar esse cara aqui na Bahia Pirata. Famoso por que não, né? Certo? Ou será que a gente coloca essas indústrias um pouquinho pra cá? Também não é uma ideia. Meio que gosta da ideia. Vamos botar isso aqui, qualquer coisa depois a gente movimenta ele, tá? Vamos despausar isso aqui. Assim a gente completa a nossa missão. Pessoal, acabei me esquecendo. O serviço público aqui também costuma dar muito bom ter uma capela nesse início, tá? Por quê? A capela é justamente a população mais pobre. Acaba fazendo uso dela. E isso vai nos ajudar aqui a deixar a galera mais feliz. Vou construir uma capela exatamente nessa ponta aqui. Pra trazer a galera pra cá. A galera com mais fé e tudo mais. Então, os revolucionários vão acabar nos apoiando aqui um pouquinho mais. Isso aqui vai ser interessante. Ter circo. Seu julgamento impecável, presente. Os cidadãos estão abaixo de felicidade, etc, etc. E pra isso a gente precisaria ter um circo. Ok, aceita essa parada. Vamos fazer esse circo aí eventualmente. Vamos lá. Eu acho que a gente já consegue inclusive fazer por agora. Cadê? Eu quero entretenimento aqui. Vamos fazer um circozinho aqui. Exatamente desse lado. Não queria aqui, mas tudo bem. Acho que tá meio poluído ali. Vamos botar aqui, vai. Que seja. Ok, tanto faz. Depois a gente pode trocar essas coisas de lugar, montar alguns lugares em outros lugares, etc. Aqui nós queremos estender ou pegar grana?
Grana não é uma ideia, mas vamos estender só pra garantir nosso poder aqui até que a gente consiga se libertar da coroa, né? Você tá reclamando, falando que não tem... Não tem produto? Transforma pele em couro. Pele, em teoria, a gente deveria ter. What the hell? Você não produz pele? Deixa eu até ver isso aqui. Você produz pele, certo? Gado que produz pele, exato. Em teoria a gente tem, tá bom. Completamos o circo. Mais revoluções aqui e tal. Quero mais imigrantes revolucionários. Me parece uma boa ideia, tá? Vamos trazer mais imigrantes revolucionários justamente para que eles nos apoiem aqui. Não é má ideia. Além disso, vamos também construir mais algumas casas. Talvez casa de campo. Me parece uma boa ideia. Quero elas assim. 2, 3, 4, 5, ok. Deixa essas casas aí serem construídas pra galera. Assim eles vão conseguir nos apoiar ainda mais, né? Vamos que vamos, galera. Ah, tudo bem. Outra coisa que daria pra fazer também é pesquisa aqui. Na verdade, a gente ainda não consegue fazer pesquisa, mas tá tudo bem fazer. Eu acho que serviço de barco avançado é uma boa ideia pra gente pesquisar. As outras coisas eu confesso que eu tenho que dar uma olhada, pessoal. Eu confesso que eu não me lembro mais em detalhes cada um aqui, mas vamos que vamos, né? Talvez colônia penal. Colônia penal? Aumenta a taxa de imigração em 50%. Ok. Deixei. Ok, beleza. Revolução, etc. Aqui a gente já fez incursão. Tem uma galera trabalhando aqui como piratas. Faz sentido. Por enquanto eu não quero justamente fazer nenhuma incursão, não. Tá bem tranquilo por enquanto. Ok, a gente decorou. O que você quer? Você gostaria que a gente completasse a rota comercial com a coroa. Tudo bem, vamos aceitar isso aqui. Completar a rota comercial até faz sentido pra gente. Vamos ver o que a coroa quer. Na verdade, aqui já tem, né? Ela quer ouro. Ok, vamos vender o ouro pra coroa. Assina esse contrato aí, tá ok. Beleza? Beleza. Lembrando que ouro a gente acaba produzindo aqui, então vale a pena, né? Cães farejados diminui o crime gerado pelas docas. Ah, interessante. Tem uma galera que chegou aqui. Cargueiro e tal, fizemos uma grana. A gente vai começar a ficar negativo, isso não é bom. O que você quer? Completar uma incursão de saque. Tá bom, vamos aceitar isso aqui. Vamos completar essa incursão. Completar a incursão de saque é fácil. A gente só tem que vir aqui, abrir uma tela. Vamos fazer uma incursão, pessoal. Pelo que? Resgatar? Resgatar muitos, caça ao tesouro. Roubar Stonehenge. Nós queremos fazer resgate educados. Ah, pra resgatar educados e trazer pra cá, né? Isso é interessante, poderia ser interessante pelo menos. Eu gostaria de pele, na verdade. Aqui, você traria pele, né? Então faz pele aí, tá ótimo. Okay. Completa essa incursão e boa. Legal, galera, olha só. A gente pode trazer mais imigrantes revolucionários. Vamos trazer mais alguns aqui pra ver se eles nos apoiam. Então 51 de 60, quase o apoio suficiente aqui. E repara, a nossa incursão aqui, ela completou. Ela trouxe 2.000 bananas, 3.200 peles e 1.200 ferro, tá vendo? Então, maravilhoso. Salvo engano, a gente tem uma exportação de ferro aqui que nós poderíamos fazer. Vamos abrir, assinar esse contrato aqui. Comprar isso aqui e deixa essa exportação acontecer. Porque nós temos esse ferro, não vou utilizar ele pra nada, então vale a pena. Outra coisa que eu poderia fazer é abrir mais uma incursão. Na verdade, já tem uma incursão ali seguindo, né? E tá ok, vamos fazer várias incursões aqui, não tem porquê não, ok? E aqui nós poderíamos também abrir essa tela aqui e começar a exportar banana. Simplesmente porque nós temos. Oh, caramba, não tem uma licença de comércio, eu não consigo comprar isso. 10 mil, meu Deus, tá bom, ok, deixa pra lá. Ah, pera, não, na real tem uma coisa que a gente pode fazer. Eu tenho uma rota comercial aqui de tabaco ativa, só que eu não produzo tabaco, galera, então... Certo? Na verdade, produzo sim, isso aqui é tabaco, ok. Não, então, eventualmente aí a gente vai conseguir... conseguir exportar as coisas aqui, tá, tudo bem. Uma coisa que seria interessante fazer seria exatamente também... Passar essa estrada pra cá. Vou trazer pra cá, ok. Deixa eu trazer essa estrada pra cá. Perfeito. E vamos trazer agora a estrada daqui pra cá. Não, assim não. Tá, que seja. Daí a gente traz essa estrada daqui pra cá. Não era exatamente isso, mas tudo bem. Ok, pronto. Tá ótimo.
Olha só, galera, chegou o cargueiro, trouxe mais grana pra gente. Completamos uma rota comercial, aparentemente a de ferro, a de tabaco. Nós não conseguimos... Nós cancelamos essa aqui, né? E completamos a de ouro também. Perfeito. Temos rotas de açúcar, tabaco e ouro ativas, tá bom? E nós poderíamos comprar essa de banana agora, né? Eu acho que vale a pena, a gente tem banana aqui. Vamos assinar ela e mandar isso aqui. Eu deveria ter mandado até mais. Vamos completar, ok. Eu gostaria de grana. Acho que eu gostaria de grana nesse caso aqui. Depois a gente começa a completar mais. E justamente aqui na parte do almanac... Deixa eu ver como é que a gente tá de recursos, pessoal. Bens e recursos, a gente tem banana, né? 3.500, de fato tem. Então, tranquilamente, a gente pode exportar essa banana. Rouba aqui, manda pra cá. Quer dizer, pega da galera aqui, resgata aqui e manda pra cá. E é isso. A coroa também mandou uma ajuda aqui muito boa. Interessantíssimo. Demanda revolucionária, produzir milho e ter plantação de milho. Ok, me parece bem simples, né? A gente já produz milho, a gente já faz isso. Então, tá tranquilo, ok, eu aceito. Tá sendo feito aqui. Beleza, pessoal. Completamos mais uma rota comercial aqui de banana, tá vendo? Daria pra exportar ainda mais. Deixa eu até olhar. Vamos vir aqui rapidinho, galera. No almanac, vamos aqui nos índices de recursos. Quanto de banana nós temos? 2.500, ok? Definitivamente daria pra completar venda de mais banana aqui pra galera. Vamos aqui na tela. Só que agora eles não querem banana. Yay! Eu queria exportar. Beleza, isso aqui é exportação, né? É, exato. Não, isso aqui é importação. Pera? What? É, isso aqui é exportação. Agora tá correto. Poderia exportar carne. Não é má ideia. Couro, talvez. Só que a nossa produção de couro provavelmente tá baixa. Vou ter que dar uma olhada nisso. É, galera, não tem muito o que fazer, tá? Nenhuma dessas coisas aqui eu consigo exportar agora, a não ser couro. Deixa eu dar uma olhada nisso. Nós temos nesse momento 1.000 couros. Como a gente não tá fazendo nada com ele, vamos exportar esse cara, galera. Acho que vale a pena. Vamos vir aqui no couro. Nossa, ele tá pagando 20% a mais. É isso mesmo? Uau. Carvão, ele tá pagando 68% a mais. Carvão é muita coisa, né? Mas tudo bem. Vamos... exportar aqui um volume de 1.800. Confesso que eu não me lembro qual que é a diferença. Volume de 300 ou 1.800? Renda da rota por 1.000 unidades. 6.500. Renda padrão de 1.000 unidades, 5.400. Vamos exportar 1.800? Pode ser. Assina o contrato. Manda. E é isso. Tá? E é isso. Vamos mandar esse contrato aí. Beleza. Completamos a missão aqui dos revolucionários. Vamos trazer mais revolucionário pra cá. Dessa forma, talvez a gente consiga mais aprovação aqui dos revolucionários. Vamos que vamos, galera. Ok, galera, a independência aqui chegou, tá? Os revolucionários, eles resolveram nos apoiar. Vamos declarar a independência e se preparar pra guerra aqui. Eu não quero... Poderia pagar 15 mil também, não fazer guerra e tudo mais, mas... why not? Vamos preparar pra guerra, é isso. Por que não? Só vamos que vamos. Aqui eu tenho 720 dias agora pra sobreviver um ataque da coroa. A coroa é bem decente, tem vários soldados, mas eu acho... que a gente vai conseguir segurar esses caras. De qualquer forma, nós vamos testar isso no próximo episódio, galera. Espero que tenham gostado. Mais por aí, vocês comigo. Aquele abraço do Aka e até a próxima. Até mais. Tchau, tchau.